Você está cansado do seu trabalho, você não aguenta mais fazer aquilo que você vem fazendo há vários anos e você precisa descobrir um jeito de ganhar mais dinheiro para acelerar sua aposentadoria. Então te falaram que investir em fundos imobiliários é bom para isso. E você se empolgou com fundos imobiliários, mas deixa eu te dar um recado. Se a sua motivação para investir em fundos imobiliários é antecipar sua aposentadoria para você se livrar do seu trabalho, eu vou dizer para você que o seu trabalho é sim importante nessa jornada de investimentos e, portanto, a sua motivação tem que ser outra. Meu nome é Jean Tozeto e, como deve estar escrito aqui, eu sou arquiteto, urbanista, escritor, editor e também apresentador da série Filosofando. Eu acho que de trabalho eu entendo um pouquinho, estou trabalhando há 30 anos. Portanto, eu já tive aquela fase de querer largar tudo o que eu estava fazendo para recomeçar minha vida em uma nova área. Eu também comecei a investir em fundos imobiliários, eu também fiquei muito entusiasmado, deslumbrado com os fundos imobiliários, até reconhecer que é importante sim continuar trabalhando para poder continuar investindo, pois é dessa forma que vamos levando a nossa vida com equilíbrio, não só trabalhando, não só investindo, mas também cuidando da nossa família. Os fundos imobiliários são uma modalidade de investimento de renda variável e, portanto, os juros compostos atuam sobre cada aporte que você faz mês após mês. Na fórmula dos juros compostos, o montante final depende do capital que você aplica nos fundos imobiliários, da taxa de retorno que os fundos imobiliários vão te entregar e do tempo, que é o fator exponencial. O investidor de fundos imobiliários não é aquele que faz apenas uma aplicação e espera para ver o que vai acontecer. Não, ele tem que fazer isso regularmente, ele tem que fazer aportes mensais e quanto mais tempo ele continuar fazendo esses aportes, melhor será o seu retorno no final dessa jornada. Por quê? A taxa de retorno que é regulada pelo mercado, nós temos o benchmark que é o IFIX, nós temos o IBOV, nós temos a média do mercado e é muito difícil se destacar da média do mercado, por isso é importante você valorizar o aporte, assim como o tempo. E o aporte você só consegue realizar a partir do momento que você faz economia, a partir de uma renda que você obtém provavelmente a partir do seu trabalho. Logo, mais importante do que tentar aumentar a sua taxa de retorno, do que você tentar ganhar de goleada do mercado, é você aumentar o seu aporte mensal. Por isso é importante você ter um trabalho que te pague bem. Se você não tem um trabalho que te remunere bem, você precisa descobrir como você pode fazer para ganhar mais. E nesse ponto, você precisa ter em mente o seguinte: você precisa ser autodidata, aprender para sempre, se aprimorar para sempre para valorizar o seu passe no mercado de trabalho. Nesse sentido, entre você dedicar seu tempo para aprender uma estratégia arrojada de investimentos que vai aumentar sua taxa de retorno e vai aumentar sua tolerância aos riscos, e dedicar seu tempo para se aprimorar no trabalho, para aprender algo novo, para você poder fazer algo que você não fazia antes e que poucas pessoas fazem e que, do outro lado, muitas pessoas precisam. Eu recomendo que você se dedique para aumentar a sua renda obtida no trabalho. Por quê? Porque quando você se torna um investidor muito arrojado, você corre o risco de quebrar em definitivo. E aí você interrompe o fator tempo na fórmula dos juros compostos. É muito importante permanecer investindo sem quebrar, porque isso significa que lá na frente, no longo prazo, você vai ter excelentes resultados. Para você não quebrar em bolsa de valores, você precisa ter uma estratégia mais defensiva. E isso implica em fazer diversificação dos seus ativos, implica em fazer análise fundamentalista desses ativos e implica em você adotar conceito do value investing. Dessa forma você consegue
comprar ativos com margem de desconto, ou seja, eles estão mais baratos do que aquilo que eles podem valer. Se você adotar essas práticas defensivas, você vai ter um retorno maior a partir do momento que você aumentar a sua capacidade de aporte oriunda da economia que você faz a partir da renda obtida num trabalho, como eu já disse anteriormente. Então, aprimorar-se no trabalho traz mais resultados do que adotar uma postura mais arrojada e arriscada. Existem duas formas básicas para você se aprimorar no seu trabalho. A primeira é através da educação formal. Ter um diploma universitário ainda é muito importante em várias áreas. Por exemplo, se você quiser ser um analista financeiro certificado, você precisa ter um diploma universitário e não importa a área onde você cursou a faculdade. Para prestar certos concursos, você também precisa de um diploma universitário e várias profissões são protegidas por conselhos profissionais. Por exemplo, engenharia, medicina e direito são profissões onde você necessariamente precisa ter faculdade. Por outro lado, existem ofícios onde o que conta é você acumular experiência e desenvolver sua criatividade. Por exemplo, quem trabalha com vendas, quem trabalha com marketing, precisa ter muita experiência, criatividade e facilidade de comunicação. Isso não se aprende necessariamente num banco escolar. Mas todas as profissões podem ser melhor remuneradas se a pessoa tiver a capacidade de ser autodidata, não parar no diploma, não parar na faculdade, continuar estudando por conta própria, continuar identificando o que está sendo necessário para o momento, o que é preciso aprender para se aprimorar, o que é preciso esquecer, esquecer práticas antigas que caíram em desuso também é importante, de modo que você jamais vai parar de crescer na área de conhecimento se você for um autodidata convicto. Nem sempre a gente exerce aquela profissão glamourosa, aquela profissão romântica que a gente gostaria de exercer quando a gente era garoto, quando a gente era criança. Mas é importante a gente aprender a valorizar o nosso trabalho, mesmo quando ele se mostra desgastante, mesmo quando ele se mostra repetitivo, porque ele não é importante só para a gente poder investir. O trabalho é importante para a gente se manter pessoalmente, para a gente poder cuidar da nossa família, porque a nossa família, assim como o nosso trabalho, são fatores essenciais em nossas vidas, num grau de importância que eu coloco acima dos investimentos em fundos imobiliários. Os fundos imobiliários, eles servem para dar suporte para as coisas mais importantes da vida, mas isso não quer dizer que eles sejam as coisas mais importantes. A partir do momento que você tiver ciência disso, você vai deslanchar nos seus investimentos. Então, mesmo que você não seja um jogador de futebol, mesmo que você não seja uma atriz de telenovelas, mesmo que você não seja um youtuber famoso, um influenciador digital, você também pode ser um bom investidor tendo o seu ofício. Muitas pessoas com ofícios comuns conseguem obter sucesso na jornada de investimentos. Vou citar um exemplo muito próximo da gente. O meu amigo Felipe Tadevaldi, autor principal do livro Investir é uma Jornada. Ele obteve a sua independência financeira investindo em ações que pagam dividendos e investido em fundos imobiliários. Por muitos anos, antes de ingressar na Suno Research, ele trabalhou ajudando os pais dele num pequeno restaurante, numa cantina. E mesmo com essa renda diminuta, ele teve a disciplina de poupar mensalmente por alguns anos, por quase 10 anos, e assim obter a sua independência financeira. Você pode pensar que ele obteve ela trabalhando pela Suno nos últimos 5 anos, mas boa parte do patrimônio dele já estava acumulado antes dele formalizar a sua colaboração com a Suno. E do mesmo modo, o professor Baroni, ele ganhou o título de professor muito antes de ingressar na Suno Research. Ele era professor universitário e também dava aula em pós-graduação.
Com o ofício de professor, ele chegou a trabalhar em três frentes diferentes para obter renda complementar e assim poder aumentar os seus aportes em fundos imobiliários. De modo que quando ele entrou na Suno, ele já tinha praticamente a sua independência financeira garantida também. Mesmo que ele continuasse sendo professor universitário, ele teria atingido esse patamar. E muito antes do Felipe Tadevaldi, o Aca e o professor Baroni atingirem a independência financeira, o Décio Bazin já tinha alcançado a sua trabalhando como bancário e jornalista. Antes de escrever o livro Faça Fortuna com Ações, Décio Bazin já tinha independência financeira e ele não tinha ofícios que pagavam altos salários. Mas ele defendia que com investimentos em ações que pagam dividendos, você poderia ter salários dignos de presidentes das melhores companhias. Vamos lembrar que no tempo de Décio Bazin ainda não havia possibilidade de investir em fundos imobiliários. Mas em breve poderemos fazer um trabalho a respeito desse livro e demonstrar que ele é adaptável à estratégia dos fundos imobiliários. Ou seja, o trabalho, por mais comum que ele possa parecer, ele é capaz de gerar riqueza na medida em que você consegue fazer economia a partir dos seus rendimentos. E se você investir essa economia com um pouco de sabedoria, persistência e paciência, você sim pode obter a sua independência financeira no longo prazo. E aqui chegamos ao ponto inicial da nossa conversa. Investir em fundos imobiliários não é um caminho muito rápido para você obter a independência financeira, mas é um caminho seguro desde que você tenha disciplina e paciência para seguir nessa jornada. E lá na frente, eu espero que você consiga obter a sua independência financeira e algo me diz que o trabalho continuará sendo importante na sua vida. Não para colocar o pão na sua mesa, mas para dar um sentido na sua existência. O trabalho também tem essa função. Quando não temos mais a obrigação de trabalhar para colocar dinheiro na mesa da família, o trabalho ele passa a ser uma opção e você pode trabalhar por prazer. Então a sua motivação será outra. Algumas pessoas podem fazer trabalho voluntário com alcance social. Outras pessoas podem fazer um trabalho que não dê muita remuneração, mas vai pagar em realização. E pode ser que você queira continuar trabalhando para receber conhecimento. Trabalhar para aprender algo importante também é uma forma de remuneração. No fim das contas, o que eu quero passar para você é que o trabalho não é para ser um fardo, o trabalho não é para ser um castigo. O trabalho pode ser uma forma de agradecimento pelo dom da vida. E o trabalho pode ser a principal forma para você obter prosperidade. Nesse sentido, eu quero recomendar a leitura desse livro. A Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo é um livro de Max Weber, um dos principais autores do século XX. Certamente não é um livro muito comentado, mesmo nos bancos acadêmicos, mas eu recomendo a leitura para você compreender a importância do trabalho na sua vida. Chegou o momento de agradecer por você ter me acompanhado até aqui. Eu queria pedir um favor para você se inscrever no canal do Professor Baroni, porque isso é muito importante para nós. E também, se você gostou desse conteúdo, eu te peço outro favor, que você compartilhe com seus amigos, com seus familiares que precisam ouvir essa mensagem que eu acabei de passar. Lógico, se você concordar com ela. A gente sabe que esse tipo de mensagem não tem grande alcance espontâneo. É por isso que eu preciso da sua ajuda. No mais, um grande abraço e até a próxima!